Vale a pena ver as crianças crescer num bom ambiente. Vale a pena usar uma energia limpa e mais segura. Vale a pena pensar no futuro delas. E assim, quem sabe, se não vale a pena pensar em ser mãe outra vez. Por todas as razões e mais algumas, vale mesmo a pena mudar para o gás natural.